Oi, gente! Hoje eu vou gravar para vocês um vlog mostrando a Bienal do Livro do Ceará. Então, eu pensei bastante se eu ia gravar esse vídeo ou não. E eu decidi que eu ia gravar. E eu espero não me arrepender. Mas eu decidi gravar porque é meio que uma oportunidade única durante um bom tempo, porque a Bienal só ocorre de 2 em 2 anos. Então, se eu não gravasse agora essa edição de 2019, eu só ia poder gravar para vocês em 2021. Nem sei se vou ter canal em 2021, então... É uma oportunidade única, digamos assim. Principalmente essa edição, né? Porque as edições não se repetem. Mas eu vou gravar pra vocês e vou mostrar tudo direitinho. Eu já fui pra Bienal durante o primeiro final de semana, sábado e domingo. Fiz minhas compras, comprei muita coisa legal, comprei muita coisa que talvez eu me arrependa no futuro, porque não foi tão barato assim. Mas vocês vão saber um pouquinho mais sobre isso no Book Haul e no Manga Haul do mês, porque eu também comprei mangá na Bienal. E eu vou explicar pra vocês, falar o preço que eu paguei, falar tudo direitinho e tal. Então eu só vou pra Bienal hoje pra gravar pra vocês, porque acabou o dinheiro pra comprar livros, não tenho mais dinheiro, não pretendo comprar nada e espero não comprar nada. Espero conseguir manter esse aqui, ó, que eu acabei de falar. E eu quero ir cedo pra voltar cedo. Provavelmente vai estar muito cheio lá. Eu tenho certeza, porque o primeiro final de semana que eu fui, não tinha espaço pra ninguém mais lá dentro. Tinha muita gente, ok? E eu fiquei um tempo considerável lá. Sábado eu fiquei pouco, eu fiquei cerca de 1 hora lá dentro, 1 hora e meia. Agora domingo eu fiquei umas 3 horas, mais ou menos. E é pouco, tem gente que passa o dia todo lá. Mas eu consegui olhar boa parte dos estandes, 75% mais ou menos. Mas eu não consegui olhar tudo. Eu nem cheguei a pisar no segundo andar, não cheguei nem ver a entrada, que tava lá na minha frente, mas eu passei direto por ela e fui pros estandes. Se você tiver tempo para procurar, tiver calma, tiver paciência pra aguentar o aperto, a bagunça, tá ok. Você vai encontrar algumas coisas bem interessantes por preços bem interessantes. Só que é aquele negócio, né? Tipo, os estandes mais baratos, que são os de R$ 10, estão sempre aquela bagunça, porque o pessoal não sabe pegar os livros e deixar eles onde eles estavam. Eles têm que pegar o livro e jogar ele lá pro outro lado. Não consegue. O pessoal não consegue manter a organização inicial. E assim, os livros mais interessantes de todos, aqueles que a gente realmente queria comprar, estão lá a preço de livraria. Então não vale a pena. Você tem que ir pra Bienal com a consciência de que você vai pegar aqueles livros que estavam ali no fim da sua wishlist. Talvez nem estivesse na sua wishlist, mas depois que você viu eles lá, você ficou interessado. Mas é um evento muito bom, um evento, sei lá, acho que o maior evento literário do Brasil. Não aqui é do Ceará exatamente, mas é a Bienal do Livro em geral. Porque as melhores cidades aqui em São Paulo, né? Queria morar em um dos dois, mas não moro. Não, mentira, eu adoro minha cidade, gente, maravilhosa. Vocês deviam vir pra cá, tá? Alimento e Turismo de Fortaleza. Então, tava olhando agora no YouTube, fiz minha pesquisa agora de manhã. Fui olhar vídeos de pessoas que gravaram a Bienal do Ceará. Achei a qualidade de todos duvidosa, vou tentar fazer um trabalho melhor. Não criticando os outros, é claro. E ficaram alguns, bem poucos, bons. Mas eu achei que o pessoal não mostrou muita coisa. E que tem bem mais pra mostrar, eram vídeos relativamente curtos. Então eu vou mostrar pra vocês o máximo que eu puder. E sem tentar tremer e tal. Não vou ficar falando durante o vídeo, porque vocês não vão conseguir me ouvir, porque vai estar muito barulho lá dentro. E no final do vídeo eu vou voltar aqui pra falar pra vocês as minhas opiniões gerais, falar um pouco, comentar sobre a Bienal também. E eu espero que vocês gostem do vídeo, porque vai dar muito trabalho. Tem muito vídeo desse tipo sobre a Bienal do Rio de Janeiro, sobre a Bienal de São Paulo, mas sobre bienais menores que acontecem ao redor do país a gente acha poucos. E eu espero principalmente que vocês gostem deste vídeo. Eu acho que eu não vou falar mais com vocês até o final do dia, mas vocês vão ver muita coisa. Então, gente, esqueci de falar, mas agora são 1h50 da tarde. Eu vou tomar banho umas 2 horas, ou seja, agora mesmo. E umas 3h30, 4 horas por aí eu vou estar saindo daqui. E não espero ficar muito tempo na Bienal, como eu vou só gravar pra vocês. Não vou ficar garimpando livros pra eu comprar. Eu acredito que eu não vou demorar tanto lá. Espero já estar em casa umas 6 horas. Voltar de lá umas 5h30 pra não ter que pagar R$ 40 de Uber. E eu tomei café da manhã. Não sei se eu vou comer antes de ir ou se eu vou esperar pra comer só quando eu chegar. Eu sei que eu não vou comer lá porque a comida é cara. Já vou adiantando pra vocês, a comida é cara. Se você não quer deixar todo o dinheiro que você tinha separado pra gastar em livros, você tem que levar a comidinha de casa. Ou então ir com o buchinho forrado. O que eu também não recomendo, porque vai que dá diarreia, né? Mas leva a comidinha light, tá? Comidinha leve pra não dar fininho lá na hora e você não acabar perdendo a experiência no banheiro.
gostou.
Então, gente, eu falei pra vocês que eu ia gravar o vlog da Bienal todo no mesmo dia. Só que eu saí de casa 3h20 e só cheguei em casa mais de 5 horas. E eu já estava morrendo de fome, porque eu só tinha comido de manhã. E acabou que já estava escuro, eu uso a luz do sol pra gravar e a qualidade não ia ficar tão boa. E apesar de ser um vlog, eu não queria que ficasse tão ruim assim. Falando sobre a Bienal, eu vou falar agora um pouquinho pra vocês sobre o que vocês já viram no vídeo. E talvez até dos que vocês não viram. E assim, pra começar o desastre, assim que a gente chegou na Bienal, meu namorado quebrou a chinela dele. Ele tava de chinela e quebrou. Aí ele ficou andando descalço. E tinha um corredor lá que eu não consegui filmar pra vocês, porque tinha muita, muita, muita gente mesmo. E não dava pra gravar, tipo, ia ser atropelada lá. E não dava nem pra segurar o celular na frente, porque tinha muita gente. As promoções estavam basicamente a mesma coisa. Eu não vi nada, assim, mais barato. Eu falei pra vocês que eu não ia comprar nenhum livro, né? Mas eu cheguei lá e já comprei dois. Porque um tava 10 reais e o outro tava 25, só que esse de 25 eu sempre vi ele na internet, tipo assim, a promoção dele era 40 reais. Então, tava de 25, eu pechinchei, o moço baixou pra 20 e eu levei. Então eu gastei 30 reais nesse terceiro dia de Bienal que eu fui. Eu ainda ia comprar um terceiro, só que ele tava 15, eu pedi pro moço baixar pra 10, que aí eu comprava. Que é inclusive da mesma série que eu comprei outros dois livros nessa Bienal, eu já ia quase completar a série. Só que o moço não baixou e aí eu também não comprei, porque eu não queria gastar muito dinheiro. Fiquei até feliz que ele não baixou o preço, porque aí eu não comprei, né? Eu me senti menos culpada também. Mas eu gravei bastante coisa pra vocês. Tinha 3 andares funcionando. Fiquei até surpresa com isso, que eu não sabia que tinham 3 andares. Eu achava que tinha 2. O primeiro andar era simplesmente os estandes lá. E tem um corredor gigantesco, onde tem umas feirinhas, umas exposições de cordel. Tem umas apresentações, umas palestras e tal. O segundo andar tem umas salas, meio que umas salas infantis, para as crianças ficarem. Umas salas diferentes. No final do segundo andar tinha o planetário. Eu não sabia que tinha planetário lá. E eu e meu namorado, a gente tentou ir. Só que quando a gente chegou lá, eles tinham acabado de fechar e só iam reabrir às 6 horas. A gente não ia ficar lá até 6 horas pra poder ir pro planetário. Então por isso que eu só gravei a parte de fora deles pra vocês. E já no terceiro andar tinha umas salas que no início eu não entendi que era aquilo. E eu só descobri um tempinho depois, eu mesma me toquei, que eram salas para os autores convidados que estavam lá darem autógrafos ou então palestras, não sei o que estava acontecendo lá dentro, porque as salas estavam fechadas ou então com a porta entreaberta. E tinham os nomezinhos dos autores lá, né? Só que eu não estava entendendo porque eu não conheço nenhum dos autores, então teve um lá até que eu chamei de Aves, e era Alves, eu achava que era tipo Aves de Passeio, uma coisa assim. Eu fiquei, o que é isso? Uma exposição de pássaros, uma coisa assim? E não, era um autor, eu acho. E depois eu percebi que eu estava lendo errado e era Alves. Mas tudo certo. Nessas salas a gente não entrou, porque, né, não tinha como entrar. E eu também não estava afim de entrar, não ia gravar a cara dos autores pra vocês. Até porque acredito que muitos de vocês nem conheçam eles. E eu gravei também grande parte da Bienal. Obviamente eu não gravei todos os estandes, porque não ia dar, o vídeo ia ter 2 horas de duração, mesmo eu acelerando essas partes. Eu mostrei pra vocês algumas promoções que tava tendo lá, mostrei alguns livros que estavam sendo oferecidos a 10 reais. Foram esses os que eu mais procurei. E também o que eu mais procurei foram livros, assim, que nós temos interesse, entendeu? Porque, assim, livros de culinária tinha muito lá, tinha stand de faculdade oferecendo livro desse tipo, tinha stand de vendendo bíblia, e, tipo assim, só bíblia. Então eu não ia gravar esse tipo de estande, porque não é um interesse, pelo menos não meu. Então eu tentei gravar aqui nossos interesses em comum, ok? E esses livros que a gente mais discute aqui na internet e no BookTube, que é a literatura ficcional, né? Então eu tentei gravar mais esses livros e o que deles estava em desconto. Como eu disse pra vocês já, eu assisti muitos vídeos não, porque não tem muitos vídeos, mas eu assisti alguns vídeos de pessoas que gravaram também a Bienal do Ceará. E eu vi, assim, eu vi gente reclamando de falta de educação. E assim, opiniões, né? Só que assim, é um lugar, primeiro, muito, muito cheio. Então ali tem 30 pessoas ocupando um lugar que deveria estar ocupando um corpo. Segundo, é um negócio de, na maioria dos casos, né, promoção. Então assim, você quer pegar o seu exemplar, né, que chama promoção, e comprar o mais rápido possível pra garantir logo o seu. Ou então, mesmo pra otimizar o tempo, pegar aquilo e vazar logo pro próximo. E terceiro, é um bagulho assim,
normal pra nossa realidade, entendeu? É, não é um negócio assim, ah, vou te empurrar porque eu quero. Não é assim que funciona. É tipo assim, a pessoa se bater em você sem querer. Pelo menos no meu caso, nos 3 dias que eu fui, foi isso que aconteceu. As pessoas se batiam em mim sem querer porque tava muito cheio, entendeu? Não tinha como elas não baterem em mim. Eu não sou uma pessoa intocável, assim, não tem um muro me protegendo. Então assim, tem muita gente mal educada, mas eu acredito que não seja a maioria. Que você não pode generalizar e chamar um lugar todo assim de bando de mal educado, bando de... Entendeu? Pelo menos essa é a minha opinião. Nesse terceiro dia eu tentei analisar bastante isso, justamente porque eu já tinha visto esses comentários. E eu tentei analisar e eu prestei bastante atenção. E eu percebi que, assim, muita gente passava na frente do celular quando eu tava gravando, que é uma coisa assim meio chata. Mas muita gente também tava passando, interrompia o passo, assim, ficava esperando eu terminar de gravar pra poder passar, entendeu? Assim, tem muita gente mal educada em todo canto. Pelo menos aqui no Brasil. Tem muita gente educada também, então a gente tem que tentar não ser como as pessoas mal educadas e exaltar as educadas, porque elas servem de exemplo. Eu gostaria da organização do lugar. Obviamente os estandes de 10 reais estavam assim mais bagunçados, porque a galera fica realmente cavucando lá pra encontrar alguma coisa que queira. Eu mesma faço isso também. A organização geral do lugar tava bem maneira, tava tudo ok. Eu gostei bastante dessa Bienal, acho que foi muito legal e acho que a partir desse ano que melhore cada vez mais, sabe? Não regrida-se. Melhore cada vez mais ou pelo menos mantenha o nível. Tinha lá também o Hulk, que ele está presente em todos os eventos aqui no Ceará. Acho que ele nem sai do centro de eventos, entendeu? O Hulk aqui é nosso padroeiro do Ceará. No geral, o Bienal foi bem satisfatório. Eu espero que vocês tenham visto os vídeos e espero que tenha ficado com boa qualidade. Eu tentei gravar o máximo possível sem tremer, que tava na minha mão, né? E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Ele deu muito trabalho e eu nem editei ainda, mas eu já sei que deu muito trabalho pra editar também, porque... Assim, eu terminei, saí da Bienal, fui mostrar meu celular pro meu namorado e tinha, tipo assim, você rolava o dedo várias vezes, várias páginas de vídeo. Então eu gravei muita coisa, talvez takes pequenos, justamente pra dar na memória do celular, mas eu gravei bastante coisa diferente pra vocês poderem ver o máximo possível da Bienal aí da casa de vocês. Espero que o vídeo tenha realmente ficado bom e, se tudo der certo, na próxima Bienal aqui do Ceará, ou talvez até na Bienal de São Paulo, próximo ano, que vai que cai uma luz em mim aqui e eu vou, né? Mas a gente se vê, a gente vai, com certeza vai ter mais vídeos desse tipo aqui no canal. Porque é um vídeo que, apesar de dar muito trabalho de gravar, é muito legal também de gravar uma coisa diferente. Nunca falei isso, mas se vocês gostaram dos vídeos e gostaram do conteúdo do canal, se inscrevam aqui embaixo pra vocês assistirem mais vídeos daqui. É isto, beijos e até o próximo.